E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Mike e vamos dar continuidade aqui, ó. Agora aquela fase musical. Loucura Mariachi. Então eu vou dar início a ela aqui e vou ficar quietinho na minha para vocês curtirem a música aí da fase. Vamos nessa. Bacana, hein? Maravilha. Setecentos e sete, hein? Conquista desbloqueada, mundo maluco. Esta foi a Mariachi Madness. Já terminamos este mundo. Então fechamos aqui. Muito obrigado. Dá aquele like, aquele favorito para ajudar. Valeu!